A Associação Voleibol Futuro, a AVF, foi criada em 2008 em Santa Maria, com o objetivo de trabalhar o voleibol feminino. A ideia surgiu com a intenção de recolocar a cidade no cenário do voleibol estadual. Nós desenvolvemos três projetos. O projeto da equipe Mirim Feminina, são meninas até 13 anos de idade. O projeto da equipe Infantil Feminina, meninas de até 15 anos de idade. E o projeto da equipe adulta, que é de 16 anos para cima. A AVF participa de todas as competições organizadas pela Federação Gaúcha de Vôlei. No segundo semestre desse ano, a associação estará no Campeonato Estadual Mirim, no Campeonato Estadual Infantil, além de representar a cidade no Campeonato Estadual Adulto. Vitória faz parte da equipe infantil da AVF e pratica o esporte desde os 9 anos de idade. Apesar da baixa estatura, não nega o sonho de se tornar uma jogadora profissional. Olha, nunca pensei em evoluir até pelo meu tamanho, querido, né? Mas é um sonho que, se Deus quiser, posso conquistar um dia. Em quem tu te inspira hoje na seleção ou fora da seleção brasileira? Eu me inspiro muito na Fabíola, pelo fato de ela ser levantadora também e eu ser levantadora, então é um fator importante. O voleibol brasileiro é há décadas reconhecido nacional e internacionalmente. As seleções masculina e feminina já se sagraram campeãs das principais competições de voleibol mundial, incluindo os Jogos Olímpicos. Cada vez mais ele vai crescer na sua organização, embora hoje a gente é referência para o mundo inteiro, seleções do mundo vêm treinar no centro de Saquarema e saber o que o Brasil faz para ter um voleibol tão bem desenvolvido, não só na equipe adulta, mas nas categorias de base. Neste ano, a Confederação Brasileira está promovendo em todos os estados do Brasil cursos que capacitam os principais profissionais para trabalhar a metodologia do vôlei da mesma forma como é trabalhado na seleção brasileira. Mas falando em metodologia de treinamento, quais são os principais fundamentos do vôlei? Com a ajuda de Jean-Pierre de Vitória, vamos mostrar um pouco mais da essência do esporte. Nesse momento, a nossa atleta Vitória, da equipe Mirim e também da equipe infantil, está realizando o toque de bola. Mais utilizado por quem no jogo de vôlei? Pelos levantadores. Então é um exercício, é um fundamento que é primordial, porque do toque de bola vai depender todo o procedimento de ataque de uma equipe. A Vitória está executando a manchete, que é o fundamento que pode ser utilizado tanto para recepcionar o saque, como também para efetivar uma defesa vindo de um ataque da equipe adversária. Essa manchete foi característica maior dos japoneses, que utilizavam desde pequeno, eles se caracterizaram por ter uma boa defesa. Então a gente utiliza mais a manchete quando sacam a outra equipe, a gente faz a recepção, e quando a outra equipe ataca e a nossa equipe defende. Então a Vitória agora está executando o saque, que é o fundamento que inicia o jogo de voleibol. Normalmente, antigamente, se utilizava o saque mais do chão, que é como ela está fazendo agora. Ou seja, a atleta não salta para efetuar o saque. E é uma batida brusca na bola. E agora, a partir de agora, ela vai começar a executar o saque com o salto, que é o que mais está sendo utilizado agora, que chama-se o saque com flutuação. Então, o atleta salta e efetua o saque, como se fosse uma cortada, né? A cortada, também chamada como ataque, né? Que é praticamente o gol do futebol, é a cesta do basquete. Então é um movimento, é o fundamento onde acontece a sublimação da torcida e também do atacante, né? Então é realizado através de uma passada, de um salto e da batida na bola. A gente fez antes, né, vocês viram, o ataque da rede, e agora é uma inovação, né, nos últimos anos do voleibol, que é o ataque dos três, ou seja, a atleta se projeta do fundo da zona de defesa e projeta seu corpo, pega a bola no ar e acaba caindo, amortecendo a queda dentro da zona de ataque. Então esse é o ataque dos 3 metros. Então agora ela está executando o bloqueio, cujo objetivo é fazer com que a bola não passe a nossa quadra. Então é diminuir a potência do ataque. Normalmente é executado bloqueio simples com um executante, bloqueio duplo com dois executantes
E a grande evolução do bloqueio hoje no alto nível é o bloqueio triplo. Os três jogadores da rede se unem e bloqueiam, né? Então esse aqui é o bloqueio simples, uma executando com a passada parada. Olha, veio, deu a passada e bloqueou a bola. Apesar dos resultados pouco favoráveis no primeiro semestre, as equipes masculina e feminina buscam esse ano em Londres mais uma boa participação nas Olimpíadas. As mulheres tentam defender o título, enquanto os homens querem novamente a medalha dourada, que escapou na final da última edição dos Jogos. Em se tratando do Brasil, eu tenho certeza que tanto a masculina quanto a feminina vão chegar e vão surpreender em relação aos resultados que a gente está vendo na Liga Mundial, que não estão sendo bons. Uma equipe que está aparecendo muito agora é a Polônia, tanto no masculino quanto no feminino, e os Estados Unidos vem mostrando que está muito bem em relação ao feminino. Mas eu ainda confio e tenho certeza que a gente sempre chega na hora do vamos ver, tanto o Bernardinho quanto o Zé Roberto Guimarães, eles tiram o coelho da cartola e fazem com que o Brasil se apresente bem nas Olimpíadas.